Na noite da quarta-feira, 29 de março, em evento solene no plenário Armando Gross na Câmara de Vereadores de Tapes, foi entregue a 5 mulheres o troféu Mulher Cidadã. As homenageadas foram escolhidas pelo Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, tendo como ênfase o trabalho desenvolvido por elas no âmbito social, comunitário, no ensino, na política, comércio e rural. Compareceram ao evento familiares, amigos e autoridades locais, além do prefeito em exercício, Sérgio Marocco. As homenageadas foram, pela atividade comunitária e voluntária, senhora Santa Eleni Sutil da Silva, educação e saúde, senhora Cloride Lima Oliveira, promoção de participação política da mulher, senhora Rosane Pinzon Garcia, comércio e indústria, senhora Noeli Boanova Vieira, e pelo meio rural, senhora Milene Castilhos de Oliveira.